Fala nação celeste. Se você não está inscrito, se inscreva no canal e tenha acesso a conteúdos exclusivos do Cruzeirão Cabuloso. Sem mais enrolação, vamos às novidades de hoje. Sob risco de perder até 10 mandos de campo, Cruzeiro será julgado por sinalizadores em jogo contra o Brusque. Zagueiro Wagner também vai a julgamento por expulsão contra o Bahia. Na estreia da Série B do Brasileiro, o Cruzeiro terá de se defender no Superior Tribunal de Justiça Desportiva, na próxima terça-feira. O motivo? Torcedores acenderam sinalizadores na arquibancada do Mineirão, durante a vitória por 1 a 0 sobre o Brusque, no dia 12 deste mês, em jogo pela segunda rodada da Série B. O clube foi em curso no artigo 213i, primeiro do Código Brasileiro de Justiça Desportiva, que prevê desde multa de R$ 100 reais a R$ 100 mil, reais, até a perda de 1 a 10 mandos de campo. Acréscimos devido atendimento médico a atletas supostamente lesionados, substituições, parada para que fossem apagados os sinalizadores vindo da torcida do Cruzeiro. Cabe informar que, aos 39 minutos do segundo tempo, foi retardado o reinício do jogo para que fosse apagado o primeiro sinalizador. Depois, aos 41 minutos do segundo tempo, três sinalizadores foram vistos, retardando o jogo por 1 minuto 20s. Escreveu o árbitro: em súmula, o Cruzeiro tem o fator casa como um dos principais na busca pelo acesso. Neste ano, diferentemente das últimas duas temporadas, em função de punições e da pandemia da Covid-19, o clube tem a possibilidade, desde o início.